Prepare o seu coração pras coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não lhe agradar. Presidente Luiz Inácio Lula da Silva em 2003, e que a presidenta Dilma teve que continuar esse projeto ampliando as conquistas desses últimos 4 anos, que foi um projeto que retirou 33 milhões de brasileiros e brasileiras da extrema pobreza, pessoas que não tinham muitas vezes nem o que comer e que passaram, portanto, com a nova visão gerencial do governo federal, sob o comando do Lula, examinar que essas pessoas tinham direito a ter uma vida com dignidade. Esse é um projeto que teve uma política de crescimento do salário mínimo, que permitiu o trabalhador não só comer melhor, mas poder comprar para sua casa, comprar um fogão para poder viver melhor, para ter também, para dar acesso ao filho do trabalhador e da trabalhadora, o acesso à universidade, que ele não tinha anteriormente. Fazer a faculdade de direito, de medicina, era um privilégio daqueles que eram mais ricos, que tinham dinheiro para pagar e muitas vezes de ter um estudo de melhor qualidade. Portanto, esse é um projeto nacional que distribuiu a renda desse país. Eu gosto de dar um dado, por ser economista, que é o seguinte: os 10% mais menos favorecidos do Brasil, comparado com os 10% mais ricos, a renda dos menos favorecidos de 2002 a 2012 cresceu aproximadamente 140% em termos reais, descontando a inflação, enquanto dos mais ricos cresceu 28%. E é por isso que a distribuição de renda nesse país tem melhorado consistentemente desde quando o presidente entrou até agora com a presidenta Dilma. Aliás, esse é um governo, é um projeto que já vai aí com mais de 220 bilhões de reais num programa de dar moradia digna para as pessoas que precisam morar. Eu estou falando do projeto Minha Casa Minha Vida, que tem permitido que aqui no Ceará tem recebido, com a parceria da presidenta Dilma e já do presidente Lula, recebendo aqui aproximadamente 38 mil unidades, e queremos nos próximos 4 anos que mais 50 mil sejam construídos aqui no estado do Ceará. Portanto, são muitas conquistas que estão sendo postas em xeque e que o povo brasileiro, o povo cearense, não pode deixar que o Brasil possa retroceder nessa visão de que quem mais precisa do governo é quem precisa ter a atenção desse governo, e não a atenção para os mais ricos, para os empresários, que é o que estão tentando tomar dessa vez com a eleição que está aí se aproximando. Aliás, ministro Gilberto Carvalho, eu sou candidato ao Senado. Sou o único candidato ao Senado no Ceará que apoia a presidenta Dilma, o único!